Pronto, gente, chegamos na Suíça Chegamos na e a Suíça. primeira parada depois de sairmos do aeroporto de Zurique é trazer minha mãe para assistir aos jogos típicos, né, atividades esportivas Tá bonito, né, típicas aqui da Suíça. Ó. A gente tá numa quadra, isso Ai, que é um lindo. esporte típico dos suíços, tá? É lindo, né, João? E nessa época de inverno existe uma concentração maior de esportistas, né? Dessas atividades aqui. É muito bonito, né, E João? olha, Ai, que é lindo. bem interessante. O que chegar primeiro ganha, né? É. Ai, que lindo. Menina, show de bola. Trouxe mamãe para vir comer uma comida tailandesa. Para ela ver de perto. Olha só. Bonito mesmo, né, João? É lindo. Muito lindo. Como ele tá esperando o amigo dele, né? Amor, ligou para um amigo nosso, Johannes, para vir nos fazer companhia. Deixa eu ver se eu visualizo aqui fora. Tá frio, hein? Não se compara com Portugal, ó. Cuidado com essa porta, viu? Cuidado. Olha só que é gelo. Olha só que é neve. Aqui é outra quadra de esportes. Isso aqui, na verdade, é como se fosse um ginásio, tá, gente? Aqui fora ó, tem um campo de futebol. Olha só. Um campo de futebol. Onde as pessoas também praticam esportes, né? Futebol. Fußballspiel, da Sagmann auf Deutsch. As pessoas falam em alemão. Tá muito frio lá fora. Tá muito frio, João. Tá. Melhor. Gente, esse esporte é típico do inverno, tá? Curling. É. Eu vou registrar um pouquinho para vocês terem uma noção de como funciona isso. Eu não entendo, tá, gente? Mas é um esporte típico deles aqui na Suíça. Praticam jovens, adolescentes, idosos, adultos, homens, mulheres. Ó, ali tem uma mulher, tá vendo? Na pontinha do lado esquerdo. Aqui nós estamos com o marido, Johannes, amigo de marido, o Mames. Ó, Mames super feliz. Mami super feliz, maravilhosa. Não estou cansada. Não, Estou toda linda, maravilhosa. Mami super tá feliz sempre na feliz. Suíça, né? Mami já recebeu elogios de Johannes. Johannes disse que ela sie sieht schön und gut aus, que significa ela aparenta bem e bonita. Que lindo. Gente, agora nós vamos jantar. E aqui estou eu, gente. Olha eu aqui para registrar para vocês esse momento em família. É bonito, né, esse esporte, né, filho? Eu espero que vocês estejam gostando, gente, desse tipo de conteúdo, dos vídeos aqui do canal. Eu só quero dividir o melhor dessa terra com vocês, tá? O que há de melhor e mais bonito para mostrar para vocês. E ainda contemplando tudo junto com a minha mãe, que é o meu presentão de Deus para esse final de ano em minha vida, em família. Não tinha coisa melhor, não haveria um presente melhor e maior e mais bonito para eu ganhar de Deus, diretamente das mãos de Deus, para estar aqui comigo, vivenciando tudo isso junto comigo. Beijo. Fiquem com Deus.
E por favor, deixem o seu joinha, o seu like, o seu comentário. Curtam, comentem e compartilhem esse vídeo, gente. Beijo grande no coração de vocês. Gente, as emoções vêm sempre em dobro. Acabei de encontrar a minha primeira patroa da Suíça. A pessoa para quem eu tive a oportunidade de trabalhar pela primeira vez no mato, na plantagem, na colheita, porque eu sou dessas. Sou raçuda, guerreira de Deus, rapaz. Amore, beijo. Your hands. Beijo. Mames. Beijo. Tchau.